Olha, escuta, dona Norma. Eu te trouxe até aqui, eu servi de seu motorista. A senhora praticamente não abriu a boca até agora. Tá entendendo agora, Armando? Ou melhor, Leonardo. Ou Léo, como todo mundo te conhece. Norma. Exatamente. A técnica de enfermagem que você mandou pra cadeia pra pagar por um crime que você cometeu. O meu nome agora é Norma Pimentel Amaral. Eu sou a viúva de Teodoro Amaral. Muito bem. Eu quero... Você me atraiu até aqui. Você fez o seu teatro, né? Fez as suas ameaças. Agora, com licença, que eu tenho mais o que fazer. Mas, Leonardo, eu tenho realmente uma proposta pra te fazer. É irrecusável. Eu tô ouvindo. Eu quero que você trabalhe pra mim. Gerindo os seus investimentos? Fazendo o que eu mandar. Olha, você precisa de alguém para gerir os seus investimentos. O Wagner me disse que você comprou todas as cotas do private equity que eu lancei. Isso deve ter sido um prejuízo enorme para suas contas. Mas o que eu ia fazer com todo esse dinheiro que o Teodoro me deu? Eu ia comprar roupas? Eu acho que depois de tudo que eu passei, eu merecia me divertir. Eu vou te dizer que foi muito divertido puxar o seu tapete. Olha, se não tiver uma proposta financeira boa, vai se divertir sem mim. Tá, você pode me acompanhar um minuto ao escritório? Eu preciso te mostrar uma coisa. Dá uma olhada nisso. Seu dossiê. Eu não preciso te lembrar que, graças a você, eu deixei de ser uma idiota, né? Toda essa documentação, eu tenho cópias e estão a salvo em cofres de bancos a que pessoas da minha confiança têm acesso. Isso aí é só pra você olhar. A minha ideia inicial, quando eu comprei todas as cotas do fundo, era resgatar tudo de uma vez. Assim você quebrava o banco e o Cortez comia seu fígado. Mas a polícia me atropelou. Agora você imagina. Se eu mostro pra eles que essa empresa aqui, que você criou, não existe. Que o endereço, na verdade, é um açougue, que o presidente é um taxista. Quando a polícia e a imprensa souberem disso, você vai ser preso por vários crimes contra o sistema financeiro. E o que eu desconfio que é ainda pior, vai ferrar mais ainda o Cortez. Que eu saiba, ele é um homem vingativo. Olha, tem mais uma coisinha. O assassinato da noiva do seu irmão. Homicídio duplamente qualificado. Executado por motivo torpe e podendo causar perigo comum. Isso é considerado crime hediondo. 12 a 30 anos. Além da tentativa de homicídio qualificado contra o seu irmão. Olha aqui, aqui, dá licença. Aqui você vai achar a transcrição da gravação, onde você confessa que sabotou o avião. Eu tenho o original, tá? Como é que você conseguiu isso, Nora? Ah, tem uma outra coisa. Eu esqueci de colocar aí na pasta. Dá uma olhada nessas fotos. A sua prima Irene, que você matou, grávida do seu irmão. Eu tenho testemunho ocular e provas documentais. Homicídio doloso, triplamente qualificado. Executado por motivo fútil, de emboscada e para assegurar a impunidade de um outro crime. Outro crime hediondo. 12 a 30 anos. Além de fraude, estelionato. E um monte de gente poderosa que você prejudicou, te pressionando pra botar na cadeia. Com a remissão da pena, por serviços que você pode realizar no presídio, bom comportamento. Olha, na cadeia tem que ser obediente, viu? Eu sei. Talvez você consiga sair de lá antes dos 60.
Meio idade pra tentar subir na vida, não acha? Bom, se você tiver sorte, muita sorte, você sai de lá vivo. Essa é a minha proposta. Você tem duas opções. Você trabalha pra mim ou apodrece na cadeia. Não pense que existe uma terceira opção, tipo, sair por aquela porta e fugir. Você sabe que agora eu tenho dinheiro pra te caçar, nem que seja no quinto dos infernos. E aí? Tem um tempinho pra pensar? Fica à vontade. Eu vou te deixar sozinho pra você examinar com calma todo o conteúdo aí da pasta. Sua vida de crimes.